love. Sumiu do mar. É, mas ela volta. Ela volta. Ah. Que é isso? Posso? Como é seu nome? Eu não acredito. Carmen. Olha, eu sou... Não. Não quero saber. Prefiro não saber. De você eu sei o que me interessa. Sabe mesmo? Você olha pra mim e pensa... Quem será essa mulher? Será que ela está acompanhada? Quero levar essa mulher para a cama. Agora. Já. Para a cama. Por onde é que eu começo? Pelos ombros. Ai, os ombros. Será que ela está acompanhada? Acho que ela deve ter o bico do seio cor-de-rosa. Não. Parece que ela está sozinha. Como é que eu faço? Quem sabe se eu botar a mão no joelho dela? Assim, como quem não quer nada. Ah, não. É melhor, quem sabe, puxar um assunto. Puxar um assunto ou puxar o vestido? Como é que será que ela prefere? Como será que ela gosta? Cheque. A torre se põe em guarda. As suas defesas não me intimidam. Eu vou derrubar todas. Uma por uma. A senhora é uma jogadora ousada. Aquele descuido meio do início do jogo foi fatal. Monsieur Junot, uma boa jogadora provoca descuidos fatais. Checkmate. Eu senti que essa história não tinha acabado e eu fiquei lá na sua casa. Eu fiquei te provocando. Você nunca me provocou. Eu aluguei esse apartamento e não me mudei pra cá, César. Eu fiquei arrumando desculpas pra não sair de perto de você. Depois aceitei esse emprego pra ficar ao seu lado. Mas será que você não entende que fui eu que manipulei tudo isso, Nina? Fui eu que inventei essa história toda pra você ir pra empresa. Eu não podia ficar longe de você. Eu tava doido de ciúmes. Mas eu não tinha que ter ido. Nina... Nina, a gente estava jogando um jogo sem palavras. Um jogo de aproximação. Não podia ser diferente. Não tinha outro jeito. César, eu não vou me perdoar nunca. César, eu não vou poder conviver com essa culpa. Já é difícil conviver com isso aqui. Longe da Virgínia, imagina perto. Eu vou embora, César. Não, eu não tenho estrutura para aguentar essa culpa, eu não tenho. Nina, por favor. Não, eu vou embora, minha decisão é essa. Eu vou para o hospital. E você não vai atrás de mim. Por favor, César, fique aqui. Saia depois. Thank you.
preocupado? Partido. Um caso recuperado. Eu sinto que posso. Paula, eu tô muito confuso, sabe? Eu não tô... Eu acho que eu não tô agindo bem com você. Por que não? Porque eu não sei, eu... Na minha cabeça não são muito claros os motivos que me levaram a ter alguma coisa com você. Começar alguma coisa com você. É isso, eu... Eu não sei o que eu quero de você, é isso. Entre que possibilidades? Não sabe. É muito vago, né? A gente não sabe quais são as possibilidades. Quais são elas, César? Por favor, não me coloca na parede hoje, não, tá? Eu... Hoje só posso falar, eu preciso falar, só aquilo que eu suporto falar. Por que tem que ser assim? Porque me falta clareza, porque me falta coragem. Porque eu não quero que você vá embora. Porque eu... Eu preciso dessa sensação, dessa ilusão de estar sendo sincero. César, dizer, papai. Duda. Duda. Não tenho o que dizer, papai. Duda. Eu procurei isso, né? Eu não devia ter me exposto tanto. Isso aqui deve dar pra pôr. Duda já voltou? Voltou. Parece que andou chorando. Está estranho. Não quis conversa com ninguém. Foi pro quarto e se deitou. Não se preocupe. A juventude é a si mesmo. Muito instável. É. Boa noite. Boa noite.
vestida como uma mulher vulgar. Meu Deus, tudo isso aqui é uma obra satânica. Esther, Esther, você foi criada no Evangelho. Você conhece a verdade, menina. Mãe, pelo amor de Deus, não toca nisso. Você conhece a verdade. Você foi criada no Evangelho. Você conhece a origem dos santos imundos. Eles são meus guias. Eu tenho medo que eles façam alguma coisa contra mim, contra a senhora. O sangue de Jesus tem poder. Eles vão nos destruir, mãe. Eles nos dão força. Eles nos dão força. Oh, meu Deus. Pra pisar na cabeça da serpente. Pai misericordioso, para. Abençoa a minha filha. Para, mãe. Para. Faz com que tua força chegue até ela nesse momento. Para que essa oração. E a liberte. Para que essa oração. A liberte, Senhor. Eu não suporto. Em nome de Jesus, amém. Eu não suporto. Você tem que ter medo. Para de estar tão longe dos caminhos de Jesus, minha filha. Então eu sei. Eu sei que você quer ser feliz, eu sei. Mas só que você está procurando as coisas certas dos lugares errados. Mas eu tô feliz. Eu tô fazendo a minha vida. O que a senhora queria? Que eu ficasse lá no mato cantando igreja? Será que não seria melhor você estar junto dos seus irmãos, dos seus pais? Da sua filha. Esther. Ela está crescendo e mal conhece você. Ela aprendeu a orar, sim. A orar por você. A pedir a Jesus que ilumine seu coração. E traga você de volta para a vida. Minha filha, essa vida que você está levando. E aí? Dormiu bem? Uhum. Foi bom ter ficado aqui com você. O Hélio pôde descansar. Ele estava precisando, hein? E eu não teria conseguido ficar sozinha em casa, não. Que loucura, né, Nina? Ele quer largar tudo pra ficar com você. Que loucura. É. Você imagina eu ouvindo a noite inteira, depois de ter passado tantos anos da minha vida querendo ouvir isso. Ai, Ciro... Eu nem consigo entender ainda exatamente o que aconteceu. Só uma coisa eu tenho certeza. Eu não posso continuar aqui no Rio. Ele vai insistir, é claro. Eu não sei até quando eu vou ter forças para continuar dizendo não. Será que ele insiste, Nina? Porque tem muita coisa em jogo, né? A família, a empresa. A Virgínia, inclusive, deve ter uma parte considerável daquilo tudo, né? Não. Um casamento entre nós seria impossível. Loucura. Mesmo que ele não voltasse a si, o Dr. Junot se encarregaria disso. Como ele já fez há 20 anos. E eu? Como é que eu ficaria depois de um escândalo desses? Sozinha, sem minha irmã. Carregando uma culpa do tamanho do mundo. É uma barra. Ah, Ciro, que bom ter você. Eu não sei o que seria se eu não tivesse alguém para contar isso hoje. Eu acho que eu estourava. Aí ela foi embora. Depois de fazer um estrago na minha cabeça. Você nunca me disse que tinha uma filha, Verônica. Eu esqueço de dizer para mim. Eu acho que eu nunca... Eu não tinha capacidade de ser mãe, Carmen. Capacidade de amar. Eu tinha medo. Medo? Deixa eu explicar. Quando a minha filha nasceu... Bem, eu era solteira, jovem, mais jovem. E eu não pensava em filho. Eu pensava na minha carreira. Vir pro Rio, cantar. Bem, depois, não foi uma história de amor. Foi uma história muito triste. Verônica.
Uma noite bêbada, na beira de uma estrada, me entreguei ao cara que eu mais odiava, cara. Eu fiquei grave, entende? Aborto? Nem pensar. Família crente? Eu também não pensei nisso, entende? Ela nasceu, eu amei aquela menina. Era tão pequenininha e frágil, uma coisinha linda. Aí eu fugi, eu tive medo de amar aquela coisinha. Eu não sabia amar aquela criancinha. Eu vim embora, deixei com meus pais. Eu queria esquecer tudo aquilo que tinha acontecido comigo. E o que tinha acontecido era ela, entende? Eu não estava preparada para ser mãe, nunca. Você sempre falou tanto em ter o teu homem, tua casa, os teus filhos. É. Eu acho que eu sempre persegui isso, Eva. Minha mãe fala que eu procuro as coisas certas nos lugares errados. O que que eu vou fazer? Eu só conheço a noite, essas loucuras. Não se pode ter tudo, né? É. Não se pode ter tudo. Menina, o emprego. Eu esqueci, Carmen, nessa confusão toda de passar lá na Edna, na boate. Quem sabe ela ainda tem a vaga de recepcionista. Me perdoa. Não tem problema. Tô vendo outras coisas também. O primeiro que pintar, eu agarro. Acabou a brincadeira, Verônica. Pra mim, acabou. Que isso? Você ainda vai ficar forte outra vez? Sabe, amiga, eu tô no chão, mas não tô muito, sabe? Quando ela tá comigo, eu posso tudo. Esse pacto, hein? Você não me contou nada sobre ele. Faço ideia. Eu tendo aula de dança com um amigo de mocinha. Ah, ora, tia Pilar, o que é que tem? Ia ser o maior barato a senhora dançando um tango, imagina. Mas deixa de conversa. Pilar lá vai se meter com gente de gafieira. Ah, tia, qual é? O que é que tem, tia Cimeira mesmo? Ah, se o Pimentel escutasse uma coisa dessas. Ô, mocinha, você sabe que eu tô começando a me interessar por essas aulas? Pilar? O Semiramis, eu não sou viúva do Pimentel. Não é por isso que eu vou me submeter aos 10 mandamentos dele. Mocinha? Ô, mocinha? O que é toda hora me chamando? Sabe o que é, mocinha? Você pode me dar? Como é que é mesmo o nome desse dançarino, hein? Ai, é a Luísa, dona Pilar. Pelo amor de Deus. Ai, é demais pro meu coração. Pela quê? Aí, Aloysio, tu ganhaste uma aluna, rapaz. E a aula é em casa. Ué, por que que não é aqui? Ah, desse jeito não dá não, né, Deusa? Você quer se meter em tudo? Deixa pra lá, mocinha. Ela é assim mesmo. Nem viu a aluna e já tá com o pensamento longe. Tu gosta de uma quizuma, bem, Deusa? Mas é porque eu te conheço, entendeu? Tu apronta aqui na minha cara, faça ideia se eu não estiver por perto, não é? Tá vendo? Tá vendo como ela é? Tá vendo como ela é? Toda minha aluna tem que ser um caso. Ah, e por quê, Aloysio? Por que que eu acho isso, hein? Ai, menina. Dona Pilar não é desse jeito, não. Eu não te vejo. Elas aí, ó, tudo se jogando pra cima de você e tu lá, ó, pronto pra parar. Tô vendo, pai. Ah, que isso. Tu vai me chamar é doido. Ah, olha, eu não sei pra que eu falei, tá? Poxa vida, desse jeito eu não arranjo mais ninguém pra vocês. Aqui, mocinha, isso aqui é uma peste, entendeu? Isso aqui não presta, tá? Vai viver com ele pra você ver. Não presta, menina. Ó, se quiser ligar, liga. Se não quiser, não liga, tá? Eu não quero é rolo pra cima de mim, tá bom? Tchau, hein? Passar bem. Ô,
mocinha, só pode ser de tarde ou de manhã, porque de noite tem o... Mocinha, bate pra mim quanto é que ele vai cobrar, que eu preciso ficar sabendo, tá legal? Ai, haja, haja! Tchau, mocinha. Tchau, hein? Tchau, Luiz. Tchau. Tchau, mocinha. Tchau. Só pensa em sacanagem. Eu, Luiz. Tu só pensa em sacanagem. Tu só pensa em sacanagem, Luiz. Só pensa em sacanagem, Luiz. Mandou me chamar? Duda, nós precisamos conversar. Não. Não precisamos, não. A não ser que você queira me dizer que não vai mais se encontrar com aquela mulher. Mesmo assim, eu pago pra ver. Duda, não me julgue com tanta severidade. Tem muita coisa que você não sabe. O que eu tenho que saber, eu sei. O que a mamãe tem passado, a solidão que ela vive aqui dentro dessa casa. Você pode até ficar sem a mamãe, mas me perde também. A escolha é sua, papai. A escolha é sua. Quando você tiver uma resposta, me chama. Ah, César, César. A Nina já voltou do sul? Não, acho que não. Quase 10 dias que ela está lá. Será que complicou o processo da separação? Era amigável. Não, não. Ela ligou dizendo que volta amanhã. Ótimo, ótimo. Porque sem ela e sem o Ciro, o meu departamento está completamente desfalcado. Mas temos uma boa notícia. O Ciro já saiu do hospital. Vai sair, é? Você vai sair, Ciro? O que você acha? Vou sair. O médico disse que eu tô bom, que eu devo sair, passear. É, mas não sozinho, não, hein? Espera a Duda chegar que ela vai te apanhar de carro. Eu sei que ela vem me pegar, Iro, mas eu quero ficar sozinho, quero ficar comigo mesmo, cara. Pô, segunda-feira eu vou trabalhar, tô bom pra trabalhar, não posso sair, não posso andar na rua. Ajeita isso aqui pra mim, vai. Parece mãe, cara. Precisa ir lá na empresa, hein? Assumir o seu cargo. Tá todo mundo esperando você lá pra... Você viu o cafezinho, você não aparece? Ah, também você inventa cada uma, né? Cafezinho. Não sei. Eu não sei como é que vai ser. Esse cobrador todo dia aqui na porta de casa. E a Rosimar não pôde me ajudar. Como é que eu vou fazer? Eu fiz tanta besteira, né, mãe? A gente, quando é moça, não pensa, não. Eu também não estou conseguindo pagar lá o apartamento. Mas aí é que está, Carmen. Para que duas casas, minha filha? A gente não consegue pagar essa e ainda vai pagar o apartamento. Sabe o que é, mãe? Foi a única coisa que eu consegui para mim. A única coisa que eu tenho minha é aquele apartamento. Eu não posso perder mais nada, mãe. Eu só tenho medo de uma coisa, sabe? Eu só tenho medo de ficar um dia sem teto. Tô envelhecendo e ainda vou ficar sem teto. Não, isso nunca. Aquele apartamento eu posso até ter que entregar, mas essa casa aqui não, mãe. Eu faço qualquer coisa, a gente tem que pagar. Nem que eu tenha que me virar pelo avesso pra isso, a gente paga. Micaela, espera! Oi, Micaela. Oi. Como você está em casa? Pra quem está no carro, na condução, boa tarde, onde quer que você esteja. Você já voltou pra fábrica? Não, eu tô de licença, só pra semana. Tô de férias ainda. Senta aí. Ah. Micaela, lembra que você me falou uma vez que eles estavam precisando de gente lá no escritório da fábrica? É, de vez em quando eles têm vaga, assim.
Será que não dava pra arranjar pra mim, não? Pra você? É. Tô precisando de grana. Ah, isso mesmo, minha filha, isso mesmo. É só o trabalho que bota a pessoa pra cima. Na fábrica, Carmen? É, na fábrica, em qualquer lugar, Cleusa. É, o que, que tem trabalhar na fábrica? É um trabalho como outro qualquer. É um trabalho simples, mas é um trabalho direito, né? Não tô falando nada, não, mãe. Oi, mãe. Oi. Oi, José. Oi. Oi, cara. Oi, José. Você mudou muito, meu Deus. Nossa, ó, tô de queixo caído. Graças a Deus, graças a Deus. Quem é que não mudava? Tendo passado o que eu passei. Quer trabalhar na fábrica. A Carmen? É, pra mim ela tá com alguma intenção, viu? Não. As pessoas podem mudar, não é? Ah, pode. Claro que podem. A Carmen tá sofrendo muito. Passando por uma decepção danada. Por que? Você falou com ela? Não precisa falar não, Micaela. Eu tô vendo. Não sei por que tanto você tem que ficar prestando atenção na Carmen, sabia? Sabe o que é, amor? É que eu fico... Eu fico estranhando, né? Puxa, tanto emprego ela vai querer trabalhar justo onde eu trabalho? Não, Micaela, faz uma coisa. Pensa menos na Carmen e mais na gente. Tá legal? Tá legal? Aqui, ó. O nosso canto. Você não vai ficar cheio de orgulho bobo só porque foi pro batalhão, né? Não, não. Meu lugar pra morar já tem que descolar logo, logo. Tô com tudo na cabeça. Até a decoração já tá pronta. Vai ser uma casa? Não. Apartamento. Olha, vai porque eles são vizinhos, são gente chegada a nós, né? Ah, tia, se eu soubesse que ia criar uma confusão tão grande dessas, eu não teria falado nada. Não, mas você vai lá e diz que é brincadeira, diz que foi tudo, que você convidou a Júlia de brincadeira. Como de brincadeira, tia? Não, mas eles não iam entender uma proposta dessa feita a sério, né, meu filho? É. Então? Eu acho que eu fiquei tempo demais longe de casa, tia. Eu não consigo alcançar o espírito da coisa. Então vai, vai, vai lá, mas olha, tenha muito jeito, tá bem, meu filho? Tchau, tchau, tchau. Trajano Paulo, quero falar com você, Trajano Paulo. Que foi? Vem cá, a moça, o meu aluguel, como é que é? Já falei com ela, mãe. Sim, mas falou, e aí, cadê o meu dinheiro? Já falei com ela, mãe. Sim. Já falei com ela, mãe. Ai, meu Deus, parece que tinha uma coisa me avisando, não era aqui, não, aqui. Danado. Ah, tio, você não vai ver a neve? Nem os museus. Nem o metrô? Nem a Broadway. Mas você vai. Um dia você vai ver tudo isso e vai se lembrar do seu velho tio. Ah, o tio Ari. Eu vou querer ir com você. Comigo? Quando você crescer, eu já estou andando de bengala. Já vai, já vai. Ah, tio, só porque você tá aposentado do arquivo, você não tá aposentado de passear, de fazer viagens. Ô, tio, não vai atrás da conversa delas, não. Só porque elas são velhas e querem que você seja também. Vai, tio. Vai. Vai pra Nova York, sim. Vai, tio. E nem falar nada pra elas. Entra, Luísio. Entra, vai entrando. Esse é o Aloísio. Dona Semiramis. Muito prazer, Dona Semiramis. Aloísio de Souza, seu desculpa. Seu Ari. Seu Ari, prazer. Princesa.
mas por enquanto tá aqui, ó. É isso aqui que a gente tem. Mas só o fato de você não ter que viver mais fugindo, dormindo um dia na casa de um dia na casa do outro. Tá feliz? Tá tudo pronto. Já arrumei a mala. Já arrumei tudo. Sem a permissão deles, Julie. Permissão, Ivo? É. Você acha que eu tenho idade pra ficar dependendo de permissão de papai e mamãe? Oh, dona Rosimar. Como vai, Ivo? Bem, dona Rosimar, eu vim não, aqui... Não, por favor. Vamos esperar o Costa? Ele não deve demorar, ele nunca se atrasa para o almoço. Sente. Tchau, mãe. Vou pegar o Ciro para dar uma volta. Duda? Duda, por que você não tem conversado mais com seu pai? Eu? Não tente me enganar. Eu percebi. Você até evita falar com ele. Ah, que isso, mãe. Impressão sua. Você nunca mentiu pra mim, minha filha. Não minta agora. O que aconteceu entre vocês? Fazendo aqui dentro da minha casa. Eu vim ver você. Vai embora, Ciro, vai embora. Eu te mandei um recado e você não mandou resposta. Que recado? Pelo Hélio. Não era brincadeira. Eu me casaria mesmo com você, Carmen. Você tem tanta certeza de mim, né, Ciro? Nem te passa pela cabeça que eu não estou interessada no que você está dizendo. Carmen. Não me interessa mesmo, olha. Se você fosse o único homem que sobrasse na Terra, eu ia deixar de gostar de homem. Te dizia não. Você me apunhala pelas costas e agora vem aqui me pedir para eu continuar me apunhalando para livrar a tua cara diante dos outros. Não vou ser cúmplice tua nessa história não, Ciro. Apunhala você! Carmen, eu senti muita culpa. Ah, então, mas isso acontece que você dorme bem com ela, não é, Ciro? E se não dorme, não é problema meu. Eu fiz o que eu tinha que fazer. Não tinha outra saída, Carmen. Mas eu pensava. A minha emoção me dizia que você ia saber. Mais dia, menos dia,
pelo que a gente viveu, acontecesse o que acontecesse, que a gente formava um par, que a gente tinha uma relação muito forte e que eu não ia te deixar na mão, Carmen. Você, quando não sabe o que vai fazer, começa a argumentar, a enrolar. Ciro, eu não sei ficar fazendo teoria sobre amor. Amor, eu sei sentir ou viver. Viver. Você não sabe o que é isso, nem nunca vai saber. Do meu jeito, eu te amei. Eu te amo. A grande cena de amor. O momento máximo foi ali naquela delegacia. Quando você me entregou pro delegado pra livrar a sua cara. Carmen. Você me ama. Isso quer dizer o quê, hein, Ciro? Que você vai lá na delegacia pra contar toda a verdade pro delegado? Ou que você vai pedir pra eu de novo assumir no teu lugar toda a culpa? Só que dessa vez de livre e espontânea vontade, hein, Ciro? Eu tive que abrir o meu caminho a duras penas. A meu favor, eu tinha apenas a minha habilidade, a minha inteligência. Eu quero vencer, Carmen. Eu preciso vencer. Eu tenho dedicado toda a minha vida a esse objetivo. De repente chega você. Eu tento levar tudo como se fosse uma brincadeira. Como se fosse apenas mais uma mulher. Mas aos poucos eu vou percebendo que não. Que eu estou envolvido. Que eu estou ligado a você. Que eu tô preso a você, Carmen. Não é possível conciliar tudo. Ou é você, ou é o meu objetivo. E é isso que eu tô vivendo agora. Não me dê explicações. As suas explicações não me interessam mais. Eu sei. Mas mesmo assim eu queria dizer isso pra você. Você me botou no chão, Ciro. E eu não sou mulher pra ficar no chão, não. A vida pra mim antes era uma festa. Agora é uma guerra. E eu sei perfeitamente quais as armas que eu vou ter que lutar pra ganhar essa guerra. É poder, é dinheiro que interessa às pessoas, não é? Pois muito bem, eu também vou ter. Vou ter muito, muito. E nem você, nem ninguém nunca mais vai pisar em cima de mim. Nunca. E não é porque vão me ter amor, não. É porque vão ter medo. Quero que você saiba, Carmen. Por pior que tenha sido, o melhor de mim ficou com você. Pois o meu melhor você ainda não conhece, não. Você ainda vai conhecer. Você e todos os outros. A gente ainda vai se cruzar, viu, Ciro? Ah, vai se cruzar de novo, sim. Isso tá escrito. A gente vai se cruzar outra vez, só que eu por cima e você por baixo. Eu vou ter você aqui, ó. Na minha mão. E eu não vou ter pena de você, não. Igualzinho que você fez comigo. Não vou ter pena nenhuma de você. Eu quero ver você derrubado, no chão. Destruído. Acabado. No chão. Pra eu pisar muito em cima de você ainda, Ciro. Eu ainda vou pisar muito em cima de você. E você não vai se derrubar, não. Eu vou te derrubar. Eu. Você enrola, enrola e não diz nada. Por acaso o César se colocou de novo entre o romance de você e o Ciro? Não, não. Ele nem sabe que a gente voltou. Então? Ai, sabe o que é, mãe? Ah, é que eu não tô achando legal o que o papai tá fazendo com você. É isso. Mas como, filha? Mamãe, você vive triste, se queixando. E o papai de braços cruzados não dá um passo. Você está há uma semana sem falar com ele e ele não se mexe. Duda, minha querida, o filho não deve tomar partido nessas coisas. Você ainda defende, mamãe? O seu pai é assim, ele sempre foi assim.
Mesmo sabendo que ele está errado, ele não consegue dar o primeiro passo. Tomar uma iniciativa. Mãe, eu tenho que ir, tá? O Ciro está me esperando. Tchau. Duda. Duda, minha filha. Minha filha, vamos acabar com esse clima aqui dentro de casa, por favor. A sua tia chega hoje. Já assinou os papéis da separação. É estranha essa viagem da tia Nina. Estranha? Por quê? Ela tinha mesmo que ir. É, mas não agora, mamãe. Que eu saiba. Bom, tchau. Minha filha, faz o que eu te pedi. Fala com seu pai. O que que você tá me escondendo, Duda? Eu não sei o que é pior. Falar ou ficar calada. Do que você tá falando? Duda, do que você tá falando, minha filha? Que ódio que ela tem de mim, Hélio. Que ódio, cara. Que coisa estranha. Nunca vi a Carmen desse jeito, bicho. Ela tava a quilômetros. Quilômetros de distância, entende? Tava ali, na minha frente, mas... de uma distância, um gelo, uma barreira. Também, você não devia ter feito isso, né? Você foi lá provocar a garota que estava quieta no canto dela. Você não ia casar com ela mesmo? Agora, Hélio? Como é que ia casar com ela? Ia jogar toda a minha vida pro alto pra casar com a cara? Ah, nem agora e nem nunca. É, mas... de qualquer modo, minha emoção... o meu sentimento quer casar com ela, entende? Que sentimento, que emoção. Você lá alguma vez se guiou pros sentimentos? Viu? Bom, então tudo bem. Acho que o meu destino é viver sozinho mesmo. Teu destino batendo na porta, hein? Ah, oi. Oi, Eric. Oi, amor. Eu vou acabar com você, Ciro. Eu vou acabar com você. Eu vou te botar mais baixo do que o chão.